E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui para a fase 5 do 1 agora. Vamos lá. Nossa! É muito ruim fazer controlar esse negócio aqui usando o mouse. Thank you.
Próximo vídeo que a gente faz aqui é a fase 5 do 2. Valeu por ter assistido e até a próxima.